interior de São Paulo, nosso mandato presente e o povo aqui quer Lula presidente. Eu acho o seguinte, o Lula, a minha opinião, o Lula vai ganhar. Eu acho que o Lula vai ganhar. Pode ganhar até no primeiro turno e nós vamos trabalhar para ele ganhar no primeiro turno. Agora, chegando lá, cada uma dessas ideias que o Lula fala tem que virar lei. E aí tem que ter deputado para votar, tem que ter senador para votar. Senão não passa a lei e aí não acontece nada. Eu fui líder do PT, fui líder da oposição duas vezes, então a gente aprendeu um pouco. Então eu queria pedir esse voto para vocês, para eu poder ir para lá ajudar o Lula a aprovar as leis que precisam ser aprovadas. Leis para o povo brasileiro. Isso que eu queria pedir esse apoio de vocês.